quando as coisas de gato falam e estão brigando com o gato Tom. Oi, tudo bem com você? Tudo, como você tá? Eu estou bem. Será que um gato vai chegar aqui? Preto e branco? Deveria chegar. Eu sou mais ocupado com todo mundo. Eu sou a cama. Por que o gato tá debaixo de mim? Acho que ele quer comida. Mas cadê o gato? O gato vai comer toda essa bebida? E essa bebida não? Não, eu não tenho essa poderia, não. Se você não me perdoar, eu vou comer a comida todinha sozinha. Senão o cachorro vai chegar na gente e vai falar assim: ah, não, você não vai vir, não? Não, mas cadê o gato? Eu não sei onde tá o gato. Que pena. Acho que ele deveria estar dormindo nessa hora. Eu tô olhando pra você, comida. Ah, socorro, ele vai me comer. Ele veio só pra comer mesmo? Ah, não, ele veio pra beber também. Socorro! Ah, não! Eu tô aqui todo jogado com comida, então ele não vai me comer. Alguém me ajuda, por favor? Ninguém pega desperdício. Cadê o gato?